história sobre a Bayomi, uma boneca africana. Vamos lá? Preste bem atenção. Essa é Zaira, uma criança de pele negra, olhos marcantes, cabelos enrolados. O nome dela significa a feminina, menina bela, meiga e gentil. Zaira mora na África, junto com sua família e seus amigos. Lá na África, um lugar maravilhoso. Sabe o que mais Zaira gosta de fazer? De brincar com seus amigos, de queimada, de amarelinha, de pula-corda, de balanço. E eles gostam também de admirar os animais. Quais animais? Leões, elefantes, girafas, zebras e outros, né? Então, lá na África é um lugar maravilhoso, certo? A vida lá na África, eles gostam muito de viver, eles ficam muito felizes, os amigos de Zaira e a família dela. Zaira é tão feliz que até dormindo ela começa a sorrir. Mas, infelizmente, naquela tarde, entraram homens lá e pegaram as crianças e os adultos e levaram para um navio negreiro, um navio de escravo. E eles ficaram muito assustados, cansados neste dia. A fome e a tristeza e o cansaço tirou a alegria de Zaira. Mas a mãe de Zaira, que se chama Aretha, teve uma ideia para Zaira ficar feliz. Ela resolveu pegar pedaço de tecido de sua roupa para fazer uma boneca para ela. Com retalhos de tecido da sua roupa, a mãe de Zaira, Aretha, fez vários nós. E esses nós se transformou numa linda boneca. E a mãe de Zaira colocou o nome dessa boneca de Abayomi, que significa aquele que traz felicidade. Vou dar uma amarradinha aqui na roupa da boneca. Então, Aretha rezou, orou para que Zaira ficasse feliz. E a oração foi assim: Abayomi, Abayomi, faz o meu anjo sorrir, Abayomi. E o desejo de sua mãe se realizou. Ela, Aretha, colocou a boneca pertinho de Zaira, no porão onde Zaira dormia. E Zaira encontrou a boneca e ela ficou muito feliz. E daquele dia em diante, tudo se transformou em alegria. E agora eu vou explicar para vocês a história, como é bem interessante. A boneca Abayomi era uma lembrança para as crianças escravizadas, que ficavam separadas de suas mães. As escravas rasgavam seus tecidos da barra da saia e fazia uma boneca Abayomi. Essa era a única recordação para seus filhos. Essa boneca significa eu estou dando de mim para você, ou para você feito de mim. Os capitães conheciam as crianças das escravas através do tecido que a boneca era feita. Vocês gostaram da história da boneca Abayomi? Muito interessante, não é? E até o próximo vídeo.